Olá, amigo mecânico. Eu sou o Ricardo Trava, assistente técnico da Amarelo e COFAP. Estamos aqui no CATC, no Centro Técnico COFAP. No primeiro vídeo, efetuamos a troca dos amortecedores dianteiros. Neste vídeo, efetuaremos a troca e análise dos amortecedores traseiros do Corsa 1.0 2007. Após efetuar a troca dos amortecedores, faremos o alinhamento de direção. Vamos lá? Com o carro erguido, vamos efetuar aí a verificação antes da troca dos amortecedores, a verificar como que está a situação dos rolamentos da roda traseira. Não foi encontrado nenhuma folga nos rolamentos das rodas traseiras. Vamos erguer um pouquinho mais o veículo e analisar as buchas do eixo traseiro. Com o carro erguido, vamos efetuar a análise da mola e das buchas do eixo traseiro. Com relação à mola, verificaremos se ela tem os elos batendo, que não está acontecendo aqui, se ela está com descascamento da pintura, né, se a pintura não está descascada, está ok, e os pontos de ferrugem. Ok, essa mola está adequada à montagem, pode manter essa mola aí. Vamos verificar agora as buchas do eixo traseiro, agora utilizando uma alavanca. Não é necessário efetuar força, simplesmente a movimentação da bucha. Essa aqui está ok. Vamos para a outra bucha? Essa bucha, infelizmente, ela vai ter que ser falado ao cliente que vai ter que ser trocada, porque ela está muito flada. Olha, com pouca facilidade, olha como ela se movimenta. Então deve ser trocada. Feito a análise, agora vamos abaixar o veículo para retirar os amortecedores e fazer a sua substituição. Com o veículo no chão, vamos soltar a porca superior do amortecedor traseiro. Para isso, vamos utilizar uma chave de 16 e uma ferramenta para fazer o bloqueio da haste. Vamos retirar a capa protetora e aí temos acesso à porca do amortecedor. Vamos efetuar aí o bloqueio da haste. Agora vamos erguer o veículo. Agora vamos retirar o parafuso inferior do amortecedor. Nós vimos que nós erguemos o veículo sem a necessidade de estar apoiando a roda, porque nós temos o amortecedor do outro lado limitando o curso desse eixo. Caso seja trocado os dois amortecedores de uma só vez, aí sim, o ideal é a gente apoiar o pneu, né, apoiar a roda no alto aqui, para que não force o flexível do freio e a mola saia do seu lugar. Vamos levar para a bancada para o processo de análise e montar o amortecedor novo. Vamos efetuar a troca do amortecedor traseiro. Aparentemente o amortecedor não está, né, com vazamento, mas como é uma troca preventiva, vamos preparar o amortecedor novo. Antes de efetuar a montagem, o procedimento de escorvamento também é necessário para os amortecedores traseiros, para que o tubo de pressão esteja preenchido somente com óleo.
novamente, né? Quantas vezes eu preciso subir e descer até você perceber que o tubo de pressão não tem bolhas, né? Não tem aquele vazio na descida e na subida do amortecedor. Pronto, agora podemos efetuar a montagem dele no veículo. Após o escurvamento efetuado na bancada, vamos colocar o amortecedor no veículo. Bom, agora vamos abaixar o veículo, fazer a montagem da parte da porca superior do amortecedor, efetuar o seu torque. Com respeito ao torque do parafuso inferior, a gente vai fazer, será feito na rampa de alinhamento. Agora com o veículo no chão, vamos efetuar a montagem da porca superior do amortecedor. Para isso, utilizaremos agora uma chave de 17 e a ferramenta para bloqueio da haste. Na montagem da fixação superior, vamos colocar a bucha superior do amortecedor, tomando cuidado com a sua posição correta. Então você tem aí uma posição correta de montagem, onde ele vai alojar a bucha da haste. Vamos montar a arruela. A arruela também tem sua posição de trabalho, o lado abauloado para baixo. Vamos entrar com a porca. Vamos utilizar o bloqueio e a catraca para a gente poder colocar na posição. Após encostado, vamos efetuar o torque de 20 newtons. Vamos colocar a guarnição de fechamento aqui do amortecedor, e ela é uma peça muito importante. Sem ela, o amortecedor vai apresentar o ruído normal de funcionamento do fluxo do óleo. Então devemos colocar esse acabamento para que esse fluxo não seja ouvido pelos passageiros. Bom pessoal, efetuamos o aperto da porca superior do amortecedor. Para o parafuso de fixação inferior do amortecedor, levaremos o veículo no alinhamento, aplicando assim 65 N de torque, finalizando com o alinhamento do veículo. Acompanhe nossas redes sociais, nosso site e qualquer dúvida, entre em contato com o nosso 0800. Até mais!